Olá, cursista, seja muito bem-vindo. É um prazer estar aqui com vocês. Meu nome é Cris Pinheiro e trabalharemos a disciplina Gestão Administrativa da Propriedade Rural e Empreendedorismo. Peço que em nossas aulas vocês anotem as dúvidas que aparecerem e depois postem no nosso fórum Tira Dúvidas. Já aproveitando a oportunidade para dizer que haverá um fórum Tira Dúvidas para cada uma de nossas aulas. Então, postem as dúvidas no fórum pertinente à aula. Nessa disciplina, a gente vai trabalhar a gestão administrativa da propriedade rural e empreendedorismo. E para um bom resultado, será necessária a dedicação de todos nos estudos e nas atividades da sala virtual. Também é muito importante que vocês leiam toda a apostila. Vamos começar? Os objetivos de nossa aula hoje são compreender a administração rural e conhecer as áreas da administração e sua integração. Em relação ao conceito de administração rural, Lima, 1992, afirma que a administração rural é um ramo da ciência da administração que estuda os processos racionais das decisões e ações administrativas em organizações rurais. Mas para entender a administração rural, é necessário antes entender o que é a administração. Podemos conceituar a administração de maneiras diferentes, porém estas apresentam o mesmo sentido. Então eu trouxe aqui alguns conceitos. Primeiro, é a ciência que estuda a gestão dos recursos disponíveis com o objetivo de gerar resultado positivo. Administrar também é um processo dinâmico que consiste em tomar as mais variadas decisões para alcançar os objetivos da organização. E também é o ato de planejar, organizar, dirigir e controlar os recursos de modo a gerar riqueza ou resultado positivo. Assim, a partir do entendimento do que é administração, é possível afirmar que a administração rural é o ato de planejar, organizar, dirigir e controlar os recursos disponíveis na propriedade rural de modo a gerar riqueza, lucro ou resultado positivo. Mas além do conceito de administração, para o estudo da administração rural é necessário entender um pouco sobre as peculiaridades desse setor, pois o setor agrícola dispõe de características que o tornam diferente dos demais setores. E essas características são: a primeira é a dependência do clima; segundo, tempo de produção maior do que o tempo de trabalho; a terceira é que os produtores trabalham com produtos perecíveis; a quarta, dependência de condições biológicas; a quinta, o fato de ter a terra como participante da produção; e a sexta, estacionalidade da produção; a sétima, o fato de ter um trabalho disperso e ao ar livre; e a oitava, a incidência de riscos e também sistema de competição econômica. Essas características do setor agrícola trazem as seguintes consequências para a produção rural. Primeiro que os produtos não são uniformes, ou seja, há uma dificuldade de produzir itens em tamanhos, pesos e outras características idênticas, assim como acontece na indústria. E a segunda é o alto custo de demanda ou de entrada, ou seja, a produção rural exige um alto investimento para que a propriedade consiga entrar em funcionamento. E esse investimento inicial, ele nem sempre apresenta resultados em curto prazo. Diante dessas características peculiares, os produtores enfrentam alguns desafios, que são: o primeiro é o desafio de atender às demandas do mercado, principalmente devido à questão de não conseguir produzir produtos com o mesmo tamanho ou as mesmas com características idênticas, e também devido à qualidade e o preço dos produtos. O segundo é relacionado ao escoamento dessa produção. Então, devido à perecibilidade dos produtos, eles enfrentam dificuldade no processo de distribuição. Então, desde a colheita até a entrega do produto ao consumidor final, há um problema aí com relação ao fato desses produtos serem perecíveis. E o terceiro é manter a propriedade durante a entressafra. Então, devido aos custos fixos dessa propriedade, no período de entressafra, que é o momento que o produtor não tem receita, ele enfrenta essas dificuldades para poder manter as despesas.
E aí, para apoiar os produtores na gestão administrativa da propriedade rural, é necessária uma gestão que contemple as principais áreas da administração. Para o alcance desses objetivos da organização da propriedade rural, a administração rural exige uma gestão eficiente dos recursos financeiros, humanos, físicos e mercadológicos. Então, é necessário conhecer as principais áreas, que são área de produção, área de recursos humanos, área de finanças e área de marketing. A área da produção relaciona-se com as operações produtivas da organização e apresenta como pontos importantes a quantidade produzida, a qualidade da produção, a produtividade e os custos da produção. Então, o produtor, quando ele gerencia a área da produção, ele necessita de planejamento e controle da quantidade de produtos que produzem em sua terra, da qualidade dessa produção devido às exigências do mercado. Também ele precisa estar atento à produtividade, então ele precisa utilizar a quantidade de recursos ideais para que tenha um resultado ideal. E relacionando a fato produtividade, os custos da produção são muito importantes, principalmente na hora de calcular a lucratividade. A segunda área é a área de recursos humanos, que relaciona-se com as pessoas que fazem parte do funcionamento da empresa. E tem como pontos importantes o planejamento e controle da mão de obra, treinamento e desenvolvimento, saúde e segurança no trabalho e motivação do trabalhador. Com relação ao planejamento e controle da mão de obra, é necessário que o produtor ele tenha um planejamento dos seus funcionários, relacionando os cargos e funções às pessoas ideais, com competências ideais para ocupar esses cargos. Também precisa estar atento à necessidade de treinamento e desenvolvimento para que seus funcionários executem o trabalho da melhor forma. Com relação à saúde e segurança do trabalho, o produtor ele precisa ter os cuidados necessários para a segurança do seu funcionário e a preservação de sua saúde. E a motivação são aspectos ligados aos benefícios, à cultura e ao clima organizacional e demais necessidades do funcionário, de modo que gere motivação para que eles tenham um bom rendimento no trabalho. A área de finanças relaciona-se com os recursos financeiros da empresa e tem como pontos importantes as entradas e saídas de recursos financeiros, sendo as entradas as receitas, ou seja, o valor em dinheiro que entra com as vendas, e as saídas, os custos e despesas que eu tenho durante a minha produção. O segundo, são os investimentos, no caso da propriedade rural, há uma necessidade de investimento inicial alto, a gestão desses custos de produção, tanto os diretos quanto os indiretos, e também o controle das despesas fixas e variáveis da produção. E a última área, que é a área de comercialização e marketing, que está ligada ao mercado em que o produtor atua. Então, os pontos importantes, que são os pontos em que o produtor precisa estar atento, são as demandas do mercado. Então, o que o mercado espera dos meus produtos? O perfil do cliente, quais são os clientes principais da minha empresa? Os canais de comercialização, que são os canais onde eu vou escoar a minha produção, e também deve estar ligada à conjuntura econômica. Assim, pode-se concluir que a gestão administrativa da propriedade rural é a sinergia entre as áreas da administração, onde a gestão eficiente de todas as áreas em conjunto gera um resultado positivo ou lucro. Esta foi a nossa primeira aula. Vocês podem postar as dúvidas no fórum Tira Dúvidas e também enviar pelo e-mail cristeefp@yahoo.com.br. Muito obrigada e até a próxima aula.